Olá pessoal, olha só que difícil que tá ficando as coisas aqui, cada vez melhor. Olha o que eu vou apresentar para vocês que chegou, assim, é sensacional. Olha só aqui, ó, Advance X Carbon, gente, olha só esse capacete da LS2, dá uma olhada. Olha só como é que ele vem. Olha isso. Olha isso aqui. Dá uma olhada, pessoal. É uma mochila. Olha só que mochila bonita. Agora, vamos ver aqui, ó. Bom, primeira diferencial. Ele vem com uma viseira externa fumê. Vem já junto, vem no kit. Isso aqui é uma joia, tem que tratar com cuidado. Isso aqui é uma coisa sensacional. Olha só isso, gente. Olha o capacete, todo em fibra de carbono. Todo em fibra de carbono, 100%. Inclusive a parte que é móvel, né? Que é o mais difícil. Olha só isso. Olha só isso. Aqui, mas ele faz isso aqui, ó. Ele inverte, é um capacete com duas homologações. 100%. Gente, olha os detalhes de acabamento, dá uma olhada. Olha só. Olha só, olha só isso. Dá uma olhada. Detalhes de acabamento do capacete. Olha a forração, olha o material da forração. Realmente, a LS2 se superou nesse modelo. Olha só. Que capacete. E, gente, um detalhe. Essa parte removível, existe uma grande dificuldade das fábricas em conseguir uma homologação de segurança. Então, normalmente, existia um capacete onde todo o casco era em fibra, menos a queixeira. Esse a queixeira é em fibra também. E ele atende a rigorosa norma europeia mais recente, que é aquela que estava difícil de atender. Então, esse é um capacete que realmente veio para ser top, top de mercado. Gente, olha, dá uma olhada. Sistemas de ventilação, de exaustão. Olha isso, olha isso, capacete, realmente é outro nível, viu gente, isso aqui tem que ver, tem que pegar na mão, tem que olhar, tem que ver todos os detalhes, tá vendo, olha só, é micrométrico, mas é aço, né? Não é um micrométrico de plástico, é um sistema de emergencial, de segurança, viseira solar com todo o tratamento óptico, aquela coisa toda, né, mas olha, e não é só isso. Ainda vem com isso. Vem com pinlock original de fábrica, né? Lembrando o que é o pinlock. Pinlock é aquela película que prende nesse suporte e nesse interno, pelo lado de dentro da viseira, que a função dele é não deixar a viseira embaçar e não embaça. Então ele vem já com esse conjunto, com essa viseira solar, com essa mochila, gente, é um capacete hoje que vai dar trabalho para a concorrência.